Olha ele aí, sejam bem-vindos ao canal Arcadia Video Games, apresentando aqui o clássico Robocop 3. Vamos jogar aqui diretamente do controle, console, TV de tubo. Vamos nessa, garoto. Sejam bem-vindos. Clássico Robocop 3. Cara, esse jogo é fenomenal. Totalmente licenciado. Cara, esse jogo é muito bonito. Ele tem uma diferença do Robocop do Mega. O Robocop do Mega não tem esse barulho da pisada do Robocop. Vendo? Muito top. Show de bola, show de bola. Jogão clássico. Galera, a gente faz publicidade do canal, a gente divulga o canal, né? A gente tem um custo aí com o canal, né? Na descrição do vídeo temos aí o Pix, se você quiser fazer uma doação de qualquer valor para ajudar aí, tá? A gente a fazer as divulgações. Né? Infelizmente hoje para tudo tem que pagar, né? Então a gente quer fortalecer muito aí o nosso canal, né? A nossa página. E vamos que vamos, beleza? Tamo junto. Aí o Pix está na descrição, qualquer coisa pode falar comigo. Se inscreva no canal, ou segue a página, curta a página se der vontade. Se você estiver vendo pelo Facebook, se estiver no YouTube, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário também, aonde você estiver vendo o vídeo. E vamos nessa, tamo junto. Vem comigo, vamos que vamos. Robocop 3 do Super Nintendo. Muito top esse jogo, cara. Como sempre, né? A Ocean. Ocean, como você quiser. Ela sempre fazendo excelentes jogos para os consoles. Não tem um jogo da Ocean que a gente fala que o som, ou o jogo, ou o gráfico é ruim. Para mim, é uma das melhores equipes desenvolvedores de games de todos os tempos. Sou fã número zero. Se você pesquisar os jogos da Ocean, é só jogaço. Trocar aqui pro laser. Vamos voltar aqui pro tiro triplo. Aqui é tranquilo, não tem mistério não. Tá pro laser de novo. Não tem mistério não. É só bala. Cara, acho bonito o gráfico dessa fase. Gráfico de fundo. O jogo em si. Boa, garoto. Primeira fase. Tendo munição, tá tudo ótimo. Eu peguei a munição para essa arma aí, no finalzinho. Ai, ai, bom demais. Dedico aí o gameplay para meu amigo Nuendo, que zera o Robocop do arcade. Meu amigo Rogério também, que zera o Robocop do arcade. E todos os amantes aí de Robocop. Essa batida. Aí troca a munição, troca a arma, aí para encher a munição dessa arma aí. E agora vamos sapecar a galera que tá na janela. Aqui, galera, é o seguinte, vacilou, morreu. Aqui não tem uns carinhas aqui que pegou em você, morre. Até rato. Vamos pro lado esquerdo. Mais uma arma, laser. Vamos gastar essa pistola. E aqui a gente vai pegar o tiro. Energia, vamos mexer, pegar o tiro triplo agora. Esses carinhas vermelhos aqui, ó, se ele pegar em você, morreu seu life. Acabou seu life. Aí, tá vendo? Cai logo.
aqui, você não morre. Chegamos aqui no robô. A cientista aí, ó, ajudando o Robocop. Agora, o Robocop terá um apoio tático. Eles morrem com dois lasers. Tem que estar de olho na munição lá em cima, tá vendo? Pra trocar o tiro. Troca. Vamos nessa. Essa parte aqui tem que passar olhos de águia. Tem que saber o momento exato pra você passar. Fica vermelho, o life dele tá indo embora. Ele fica vermelho. Pegar a quarta arma, lança-chamas. Life. Vou cair aqui logo. Qualquer coisinha, morte. Vamos colocar na do laser. Deixa passar por você, para você ver o que acontece. Nossa, ele é um tiro de graça ali, cara. Último andar. Reta final. Pode gastar laser, porque eu vou enfrentar o inimigo com lança-chamas. Boa. Lança-foguete que não serve pra nada aqui. Não uso pra nada o lança-foguete. Acabou a munição, lança-chamas e chefão agora. Chefão à vista. Enche o life nessa chamas e agora o chefão. Aí. Ó, só sapecar ele. Pula os tiros, pronto, morreu. Já foi embora. Foi pra vale rápido. Agora vamos pra fase voadora. Agora ele vai voar. Agora é um shmup. Agora é jogo de nave. É um shmup. Boa, pontuação boa. Agora vamos shmup. Problema, se você virar o boneco pro lado esquerdo, os inimigos vão tudo pro lado esquerdo. Se você virar pro lado direito, todas essas bombas vão pro lado direito atrás de você. Então, você tem que conhecer bem essa dinâmica aqui dessa fase. Tem que conhecer bem a dinâmica dessa fase aqui. Vai ter, hora que vai ter uma parte que ele vai descer pra gente enfrentar a energia. Pega energia pra ele. Detalhe, essa energia destrói, viu? Se você atirar nela, ela destrói. Ô, garoto, aí. Cima.
além dessas motos aí. Cidade toda destruída lá embaixo, olha. A missão do Robocop aqui, galera, é enfrentar... Tá enfrentando uma organização... Mas ele enfrenta ninjas robôs aqui. Que é o desafio final dele, enfrentar ninjas robôs. Desafio da fase. Os robôs estão mandando bala aí. Tomaram de conta da OCP mesmo. Tem que ter técnico pra matar esses caras aqui. Pensa num povo chato. Boa, garoto, é isso aí. Vamos lá agora, não tem tempo pra descansar não. Agora aqui é no castelo. Você pensa, o que tem a ver Robocop com um lugar desse aqui? Tem tudo a ver, né? O que ele tem que fazer aqui é eliminar a quadrilha e ele tem que enfrentar aqui um ninja robô que tá aqui também. Só tem portas fechadas. Então ele tem que pegar as armas ainda, né? Pegar life. E ele tem que pegar a chave para abrir as portas também. E vamos que vamos. Enchendo a munição. Nunca pode recarregar a primeira munição, galera. Nunca, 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 nunca. Essa arma aqui, ela não tem muita utilidade no jogo. Mas a gente gasta ela. Agora acabou a munição. A gente vai trocar. E aqui a gente vai pegar o laser já, ó. Tem que tomar cuidado para não destruir, né? Porque o tiro destrói. Pronto. Olha como que ele é educado para subir a escada. Ah, já mata os caras lá em cima. Matar esses caras que estão lá em cima desse jeito aí, eles dão um trabalho depois, vocês não fazem ideia. Agora é laser. Nesse corredor aqui, agora, a gente vai para a direita. Vou pegar a primeira chave. Fechamos. Pronto. Tiro triplo. Pular aqui, ó, pular para não quebrar o tijolo todo, para poder conseguir voltar, entendeu? Pegamos uma chave aqui agora. Agora a missão é pegar outra chave. Vou
aquele 10 com classe. Esse tiro, economizando o laser. Ó, com a chave que nós pegamos lá, abrimos essa porta. Agora nós vamos pegar outra chave aqui. O Mega não tem esse barulho não. É diferente, não tem esse barulho. Senti falta desse barulho no Robocop do Mega. Sobe. Tem uma porta bem aqui. Aqui tem uns ratos vermelhos que eles matam você. Eles tiram seu life rápido. Eles vão perceber agora. Não tira life rápido, ó. Direita, direita, direita. Troca. Quando ele passar, eu abaixo. Ainda leva o dano ainda. Garantir, aqui a gente vai enfrentar o primeiro ninja, ninja robô. A gente não enfrenta com arma, enfrenta só com soco, tá vendo? Como diz que é um ninja robô, né? Então tá tudo bem. E é chato, demora pra morrer. Aê, meu irmão! Boa! Boa, show de bola! Alguém quer voar aí? Vamos nessa, vamos nessa. A partida tá boa. Vamos nessa. De novo aos trabalhos aéreos. Robocop Shmup. Agora aqui tem mais canhão do que na outra fase. Cidade toda destruída. As motos voadoras mais os canhões.
como energia. Não tem como não levar dano aqui. Ajudou o Robocop lá no começo. Vamos pegar esse ninja logo aqui, vamos dar uma lição nele. Isso demora pra morrer demais, cara. Só no soco. Pessoal, Robocop 3 finalizado ao vivo e a cores, diretamente do tubo, áudio, vídeo composto,
aqui direto do console para você aí que gosta e amante de games, retro games, tamo junto e a gente se vê na próxima gravação. Deus abençoe você, que Deus abençoe aí seu dia, seu mês, seu ano. E é isso aí, show de bola, tá aí. A tela descreveu o nome, eu gosto da Ocean, que a Ocean ela tem essas paradas, né, de ranking, escrever o nome, né, bem bacana. Então é isso aí, a gente se vê na próxima gravação e se inscreva no canal se der vontade. Se quiser doar, ajudar o canal também, pra gente ser gigante, tamo junto. Deixa seu comentário, compartilha para os amantes de games. E é isso aí, vamos que vamos. E rumo ao próximo gameplay, né? Vamos fazer muito gameplay bacana, né? Tem muitos... Vou escrever o nome logo aqui, antes que a tela suma. Tem muito gameplay bacana. Tamo junto, galera. Até a próxima.